O aprofundamento dos direitos sociais dos trabalhadores desempregados, dos reformados e pensionistas é matéria que o PCP tem trazido a debate. O aumento das pensões e o novo aumento extraordinário previstos dão mais um passo na recuperação do poder de compra dos reformados. Foi a persistência do PCP que permitiu inscrever neste orçamento aumentos extraordinários que abrangem 1 milhão e 600 mil reformados que de outra forma não teriam estes aumentos. Mas importa também melhorar a proteção social dos trabalhadores desempregados. Propomos assim a eliminação do corte de 10% no subsídio de desemprego para todos os trabalhadores desempregados, acabando com uma profunda injustiça que ainda atinge muitos milhares de trabalhadores no desemprego, que ao fim de seis meses ficam sem direito a 10% da sua proteção social. Propomos o alargamento da medida extraordinária de apoio aos desempregados de longa duração, reduzindo para metade o tempo previsto para acesso a esta prestação. E para ir mais longe na valorização das longas carreiras contributivas e também para corrigir injustiças já em 2018, propomos a eliminação das penalizações do fator de sustentabilidade, estabelecimento de critérios para a definição de uma idade personalizada de acesso à pensão sem penalizações, bonificações em função da carreira contributiva. Apresentamos soluções para os trabalhadores que, tendo sido forçados a antecipar a sua pensão, veem essas penalizações perpetuarem-se. Propomos ainda o reconhecimento e a contagem integral do tempo de serviço militar obrigatório e eventuais bonificações existentes para efeitos de aposentação ou de reforma. Estas propostas que o PCP traz e a sua aprovação significam ir mais longe na garantia de mais e melhores direitos sociais.